Banda Regimental de Música do Comando de Policiamento do Interior 7 desfila sob o comando do Subtenente PM Rubens Aparecido Gomes. Alexander Soaldo Lacerda. A bandeira nacional é conduzida pelo primeiro tenente PM Marcelo Adriano Brandão e a bandeira paulista pelo primeiro tenente PM Fábio Píscaro Pedroli. Alinham-se a retaguarda da escolta de honra, os estandartes dos 7 batalhões que compõem o CPI-7. A companhia de Sila, sob o comando do capitão PM Alexandre Sherman de Proença. O primeiro pelotão da Escola Superior de Soldados desfila sob o comando do primeiro tenente Juliano César Andrieta Sampaio. O segundo pelotão desfila sob o comando do primeiro tenente PM Paulo Augusto dos Santos Colucci. O terceiro pelotão desfila sob o comando do primeiro tenente Juderval de Carvalho Freitas. O quarto pelotão desfila sob o comando do primeiro tenente PM Ana Maria Costa. O pelotão de choque desfila sob o comando do primeiro tenente vermelho Júlio César da Costa. Desfila sob o comando do primeiro sargento PM Oscar Antônio Ribeiro. Comunitário Rural. Policiamento de Força Tática.
policiamento comunitário. Policiamento rodoviário. Policiamento ambiental. E corpo de bombeiros. Agradecemos a presença do grupamento aéreo de Sorocaba. Mais um voo rasante do grupamento aéreo. Encerra a solenidade desta manhã o desfile do pelotão montado. Sob o comando do primeiro sargento PM, Luiz Barros Rosa. Comando de Policiamento do Interior 7 agradece a presença de todos os agraciados, autoridades, convidados, senhoras e senhores que aqui compareceram para prestigiar a realização desta solenidade. Convidamos a todos para o coquetel que será realizado no pavilhão à nossa direita. Tenham todos um excelente dia.